do bagaço da beterraba, do milho e da cana-de-açúcar, né? Então ele sofre um processo e aí ele vira esse filamento que é utilizado na impressão, ele chama PLA. E aí ele pode ser degradável até 9 meses. Então aí dentro de 9 meses mais ou menos, dependendo do tamanho aí da órtese utilizada, ele se decompõe. Então ele pode ser descartado em compotas, né? Ele pode ser colocado como adubo. Primeiramente, eu vou te falar do peso, né? Que você vai sentir extremamente mais leve, mais confortável. Ele não vai te dar alergia, então o gesso coça, ele incomoda, você começa a suar. E com a fixite, não. Ele já vai te deixar respirar, vai te deixar mais leve. Você vai perceber que você fica mais confortável mesmo durante o seu tratamento.